Oi, gente! Tudo bom? Olha só, hoje eu vou fazer então pra vocês o vídeo que vocês me pediram muito depois que eu falei das minhas bases, que era difícil de eu achar a base pra minha pele. Eu vou mostrar pra vocês as 5 melhores bases para pele rosada. Eu preciso dizer pra vocês que é o seguinte. Eu só tenho acesso, infelizmente, aos produtos que existem aqui nos Estados Unidos. Então, muitas vezes eu sei que vocês que estão no Brasil não têm acesso aos produtos que eu mostro aqui no canal. Gente, mas por favor, procurem entender que eu não tenho acesso aos produtos do Brasil, tá? Ao menos que alguém envie pra mim, porque eles não enviam também pro Brasil, se a gente quer, pros Estados Unidos. Se a gente quiser comprar, tem muitas empresas que não enviam pra cá, tá? Então eu vou mostrar pra vocês quais são as marcas americanas, no caso, algumas delas vocês acham aí no Brasil, tá? Então vai servir pra vocês de parâmetro pra vocês verem, então, essas cores que funcionam pra mim e de repente vocês podem achar alguma coisa similar aí no Brasil, tá bom? Então vamos lá. Eu separei 5 marcas diferentes, obviamente, pra poder mostrar pra vocês, tá? Eu vou começar com a da Sephora. A Sephora, ela tem uma base nova, que chama Wonderful Cushion. São aquelas bases em cushion que eu já cheguei a falar pra vocês aqui uma vez. Dá pra ver aqui, ó, Sephora Cushion, tá? E eu vou mostrar pra vocês como ela é super rosadinha. A minha cor é a Bege 14. E ela fica bem rosada mesmo na pele. Aqui tá, deixa eu ver. Essa é a base, ó, vou tentar, ela é assim, e aí o líquido, tipo um líquidozinho tá aqui, tá? A próxima base que eu vou mostrar pra vocês é Make Up For Ever, eu deixei elas todas aqui, tá? A da Make Up For Ever, eu tenho os três tipos de bases que eles têm, tá? Eu tenho a base líquida, a minha cor, presta atenção, é a 115, e eles reformularam agora os códigos de cor, e ela é a R230, tá? Então essa é a líquida. Essa base aqui da Make Up For Ever, ela não funciona muito bem em pele seca, tá? Eu tenho também a base em stick, que eu já fiz resenha, tem resenha dela aqui no canal. No final do vídeo, eu vou colocar o vídeo pra vocês, vai aparecer aqui dos ladinhos, o vídeo indicando esse vídeo pra vocês assistirem do review e da aplicação dessa base, tá? Essa daqui é a em stick, a minha já tá acabando, ó. Tá aqui no final. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Aqui. Essa base aqui, ó, é a da Make Up For Ever. Ela tem uma cobertura bem boa. É óbvio que o meu braço aqui é bem mais branco, mas ela é bem boa pra minha pele. E uma das minhas preferidas é a base em pó deles. Todas essas minhas bases são o número 115, tá, gente? Que ela é bem rosada, ó. A minha preferida é essa daqui em pó também. Ela é bem rosada. Olha. E eu adoro o acabamento desse pó, tá? A próxima base que eu vou mostrar pra vocês é uma da Kat Von D. Essa daqui é a base da Kat Von D. É uma base em pó. A minha cor é a Light 44. Eu vou deixar anotada aqui pra vocês, tá? E ela é assim. Já tirei foto que eu quero fazer um post no blog. Ela tem uma cobertura... Ela tem uma cobertura total, gente. É um pó bem grosso, tá? Ela é um pó bem grosso. Tem no Instagram também review que eu já fiz. Eu dei mais ou menos assim um feedback do que eu achava. Ela é um pó bem grosso e ela é bem rosada também na pele, tá? Deixa eu mostrar pra vocês como que ela fica no braço. Aqui, ó. Tá vendo? Ela é bem rosada e ela serve bem pra minha pele também. A próxima base, que não é bem base, é um BB Cream que eu vou mostrar pra vocês. Na verdade, eu tenho 6 produtos que eu fui olhar, tá? É esse da MAC aqui, olha. É o Beauty Balm, que era da linha Prep and Prime. Eu acho que esse foi um dos primeiros que eu comprei. E essa cor é a Light, tá? E ele já acabou, até eu acabei substituindo ele pelo próximo produto que eu vou mostrar pra vocês. Mas essa cor Light também tem um tom bem rosado, é bem bom pra pele. Pra minha pele rosada, tá?
Eu acabei substituindo por esse daqui da Skin 79, que eu já mostrei pra vocês, ele já apareceu aqui várias vezes, que agora eu tô naquela fase do K-Beauty. Então esse daqui da Skin 79 é o que eu tenho substituído quando eu quero usar só um BB Cream, tá? Esse Gold aqui, ele é mais rosado, então... E esse daqui serve muito bem pro meu tom de pele, tá? Ele tem outros tipos também. Não são todos os BB, tem uns que são mais amarelados, mas esse daqui, o Gold, serve pra pele rosada, tá? A última base que eu vou mostrar pra vocês, que acho que foi uma das primeiras, na verdade, que eu comprei quando eu descobri que ela servia pra minha pele, é essa da Chanel aqui. Essa Vita Aqua da Chanel, ela é uma foi uma das primeiras bases que eu comprei que serviram super bem pro meu tom de pele. Ela é a BR10 e eles chamam de Beige Rose Pastel, tá? Ela tem um tom perfeito pra minha pele, gente, perfeito. Só que como ela é um pouco cara, então a gente economiza na hora de usar, né? A gente vai usando as outras. Mas todas elas servem super bem pro meu tom de pele, tá? Essas são as 6 bases, praticamente, que em todos esses anos assim de blog, que eu achei que funcionaram bem pro meu tom de pele. Eu sei que vocês me indicaram algumas outras bases no Brasil que tem... que também funcionam para pele rosada. Se vocês quiserem deixar aqui embaixo nos comentários se você tem alguma base que você quer me indicar de repente para eu testar também pro meu tom de pele, eu vou adorar, porque eu gosto de testar coisas novas, de todos os tipos de preço, porque essas bases aqui não são muito baratas, tá? O BB Cream, que ele é um pouco mais acessível, eu vou colocar os preços pra vocês aqui também no box de descrição do vídeo. Eu vou ver se eu coloco os preços pra vocês, se não, tem foto lá no meu Instagram com todas essas bases também, e eu posso colocar os preços lá, tá? Dá uma olhadinha aí pra vocês verem tudo, pra vocês não se perderem, vai ter a relação em algum lugar, tá bom? Dessas minhas bases. Se você curtiu esse vídeo, eu vou pedir pra você, por favor, não esquecer de avaliar. Pode deixar o seu dedão pra cima pra mim, tá bom? Isso ajuda demais a gente. Não se esqueça de se inscrever no canal. Caso você está chegando agora, de curiosa, veio assistir esse vídeo, por favor, se inscreva no canal, então, que assim você pode participar dos nossos próximos vídeos, tá bom? E não se esqueçam de clicar nesses vídeos que estão aparecendo aqui também, que tem outras dicas bem legais pra vocês de vídeos que eu já fiz aqui no canal, tá? A gente se vê no próximo vídeo. Beijo! Tchau!